Toc, toc! Oi, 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 você em casa! Sabe quem está batendo na sua porta para te desejar muita sorte, muita fruta mítica? É a placa do like que vocês não podem ver. Se vocês desejam ver essa placa mais vezes e ter muita sorte, aperta o botão do like que vai aparecer para vocês. Esta é uma história paralela que aconteceu há muitos anos. Onde Hashira Punhos de Fogo ainda não tinha se tornado um dos comandantes mais fortes do CIA 2. Neste momento, ele estava com um companheiro e resolveu ir atrás de um grande tesouro para evoluir o seu poder. E aqui está ele, muito forte mais uma vez. Ao olhar para a lua sagrada, algo aconteceu. Dentro de mim, um sentimento ficou forte e eu sabia que eu precisava encontrar algum item nesta ilha escura. Então, a partir disso, eu saí correndo por ela, tentando encontrar este bendito item. Depois de correr por horas, eu finalmente o encontrei. Se tratava de uma rodela azul no meio do mapa. Finalmente eu tinha encontrado a engrenagem do destino. Essa peça faria com que eu tivesse poder o suficiente para enfrentar os desafios que o Panda me disse que existiria. E agora é o que iremos ver. Depois de ter olhado para a lua sagrada e ter pegado a engrenagem do destino, agora ele vai atrás do grande desafio para se tornar o Hashira Punhos de Fogo, um nível um pouco mais forte. Agora ele está acompanhado do seu grande companheiro, o famoso Pandinha Pandoso. Hashira, meu amigo, chegou o momento. Nós iremos atrás de tudo que você sempre sonhou. Em breve você poderá conquistar a sua tripulação. Você conseguirá asas para voar nesse maravilhoso mundo. Estará comigo? Ora, Pandinha Pandoso, é claro que eu estou com você. Eu sou o Capitão Hashira, o futuro grande, poderoso, aquele que irá dominar a fruta do fogo. Mas por enquanto, eu sou um dragãozinho sem poder nenhum. Você poderá me ajudar? Pandinha. É claro, Capitão Hashira. Vamos lá, a nossa aventura se inicia agora. Agora que você já conquistou a lua e a engrenagem, nós precisamos ir em direção à árvore gigante. Lá, você passará por vários desafios. Você está pronto? Claro que sim, Pandinha. Vamos que vamos. Irei mostrar que eu sou digno de tudo. Esse cara não sabe de nada. Sabe que eu vou conquistar todos os sete mares? E eu confio em mim mesmo. Os desafios não estarão nem um pouquinho preparados para mim. Superarei eles todos. Vamos lá, Pandinha. Está na hora da nossa aventura. Estamos chegando na grande árvore. Lá vários desafios irão aparecer para que eu possa fazer alguma coisa. Mas eu tenho certeza que juntos nós conquistaremos. Precisaremos de outro aliado. Mas nada que a gente não consiga conquistar no meio desse caminho. Vamos que vamos. Segundo o Pandinha, nós precisamos subir aqui nessa árvore. Lá vai ele com a sua fruta do magma, tentando sair da minha frente. Enquanto eu domino a fruta do dragão nessa época, preciso conquistar todo o seu poder ainda. Mas o Pandinha já está lá na frente. Está guiando o meu caminho. E graças a ele, eu conquistarei tudo. Ora, ora! Você conseguiu me acompanhar, Hashira? Bom, aparentemente você não é tão fraco. Será que você conseguirá passar os desafios que tem a seguir? Mesmo com a sua fruta do dragão, talvez você não seja capaz. Vocês acham que o Pandinha está certo em relação a mim? Mais uma vez, a placa do like está tentando conquistá-lo. Será que você vai conseguir pegá-la? Se você confia em mim, você vai conseguir pegá-la. Pandinha, você não sabe quem eu sou. Eu tenho grandes sonhos e eu tenho certeza que irei conquistá-los. Quem sabe um dia você não se juntará à minha tripulação, não é mesmo? Claro. Bora, Capitão Hashira. Claro, Pandinha. Bora lá. Fui teletransportado para uma dimensão paralela, um castelo onde uma árvore branca reina como se fosse uma entidade desse local. Tudo aqui parece misterioso, mas eu seguirei o Pandinha. Pandinha Pandoso, onde é que você está? Opa, uma taxa secreta? Uma alavanca? Devo puxá-la neste exato momento. Puxei a alavanca. Hashira, você puxou a alavanca? Sim, puxei, Pandinha. Onde eu devo ir agora? Agora você deve enfrentar o seu desafio. Tá certo, Pandinha, mas por onde? Cada sala tem sua raça. Ora, ora. Então quer dizer que cada desafio eu preciso me posicionar. Essas seriam para os humanos. Mas eu não sou humano, eu sou meio robô nesse momento. Por onde mais eu devo ir? Devo ir agora para a sala dos robôs. Vamos, me leve até a sala dele, Pandinha. Olha só, as bandeiras que representam a sala do robô está aqui. Eu devo passar por ela pra me tornar mais forte a cada momento. Ele tá me levando agora para a sala dos homens peixe. Me leve, Pandinha. Olha só, aqui é o desafio para as pessoas que querem ser minks mais poderosos. Aparentemente uma porta que guarda segredos que muitos não conhecem. Hashira, chegou o momento. Eu irei invocar um aliado para nos ajudar. Você precisa conquistar o seu desafio. A sua porta
é entre meio humanos, meio robôs. Você tem que estar preparado para tudo o que irá acontecer. Eu não me responsabilizarei pela sua morte. Tá certo, Pandinha. Não se preocupe. Tenho certeza que quando eu sair daquele desafio, eu serei uma pessoa mais forte e nem mesmo você poderá me vencer. Se você está dizendo, eu acredito em você. Então, para finalizar o nosso pacto, assim que você terminar o desafio, se você sair vivo, quero que você me enfrente. Sem problema, nos enfrentaremos em breve. Claro, não dessa maneira, mas em um futuro próximo. Se você diz, estou contando então com a sua promessa. Será divertido. Ha ha ha. Finalmente, o grande desafio irá começar. Como vocês podem ver, estamos na porta de metade robô, metade humano. Assim como eu sou agora. Pelo que o Panda me contou, eu preciso olhar para essa porta e ativar a minha habilidade. E é isso que vamos fazer. E além dela, está o meu primeiro desafio. Vamos tentar encará-lo juntos. O que será que essa porta reserva? O desafio irá começar! 3, 2, 1. Estou na porta? Aparentemente num local fechado. 55 segundos. Acredito que, por esses mísseis, eles vão tentar me acertar. Mas é claro que só em eu ficar parado e utilizar o haki da observação, nada irá acontecer comigo. Ora, ora, eu realmente achava que ia ser um desafio à minha altura. Mas se bem que o panda pandoso tinha alguma coisa. Ele estava escondendo. Eu sei que ele estava. Talvez eu precise derrotá-lo depois daqui. E não só ele, aparentemente ele invocou um amigo pra me pegar de surpresa. Panda, você não me engana. Olha só, eu não preciso nem do haki da observação pra concluir essa atividade. Vamos começar o duelo entre todos. O meu haki da observação. Ora, ora, o meu poder simplesmente foi avassalador? A luta dos dois. Simplesmente eu vou lutar contra quem aqui? O que que tá acontecendo? Aparentemente eu fui vitorioso no PVP. Os dois foram derrotados apenas pela minha aura. Eu falei pro Panda, ele não é tão forte assim. Agora que o desafio acabou, tudo fica mais fácil. Eu estou seguindo por uma estrada que eu não sei o que tá acontecendo. Mas assim como vocês estão vendo, eu estou brilhando. Provavelmente eu irei ascender a um nível muito forte. Eu não acredito nisso. O que será que está acontecendo? Essa luz está me levando no relógio antigo. Tudo aqui parece estar conectado. Todas as bandeiras estão mostrando todas as raças que existem no mundo. Tudo está tão bonito. E é claro, o meu poder está incandescente. Deixe-me chegar mais perto. O que será que acontece aqui? Uma bola branca. Uma engrenagem gigante. O iluminado sumiu. Olha só! Uma engrenagem apareceu pra mim. No momento eu irei clicar nela. Algo apareceu. O grande relógio. Uma asa! Isso comprova o poder que está emanando de mim. O grande despertar do ancião. Hashira Punhos de Dragão se transformará em Hashira Punhos de Fogo no futuro. E irá adquirir a sua tripulação. O brilho dos deuses me abraçou. E agora, cá estou eu novamente. Panda, agradeço pelo desafio. Foi muito bom ter te encontrado por aqui. E claro, obrigado a você também, Asura. Acredito que você não possa falar mais. O Panda com certeza é um grande aliado. Hashira, você é muito forte. Não acredito que você tem tanto poder escondido dentro de você. Sua aura foi o suficiente para eliminar a mim e o Asura juntos. Eu falei pra você, Panda. Não me subestime. Eu sou um pouco mais forte do que você imagina. O Asura perdeu a voz em um desafio antigo. Infelizmente, ele ainda não conseguiu recuperá-la. Mas ele está agradecido por ter te conhecido. Espero que possamos nos encontrar em breve novamente. Eu quem agradeço mais uma vez, Panda. O desafio foi realmente digno de um capitão do CIA 2. Eu provarei a vocês todo o meu poder assim que minha tripulação estiver reunida. Muito obrigado mais uma vez. Espero poder me unir a vocês em breve para um desafio mais forte do que esse. Ha ha ha. Nos vemos em breve então, Hashira. Adeus. Olá, Hashira. Mas antes de ir embora, eu te chamei aqui. Libere todo o seu poder. Nesse momento, Hashira Punhos de Dragão evolui para um novo ser extremamente forte e poderoso. Eu agora irei dominar todos os mares. Eu não tenho nem vontade de passar por nenhum desafio. Todo ataque agora simplesmente terá todo o meu poder. Eu não tenho nem mais o que fazer. Olha só o tamanho da minha força. Você é Player Hunter, você sabe que pode me dar o jogador que quiser. Mas agora eu irei descansar. Porque isso foi uma história do passado. Onde Hashira, Panda Pandoso e Asura
conseguiram dominar a torre do relógio e conseguiram concluir uma missão que muitos não conseguiram. Um dia, quem sabe, eu voltarei e explicarei um pouco mais como foi que terminou essa amizade. Mas não se esqueçam, em um futuro próximo, a saga de Hashira Punhos de Fogo e sua tripulação irá voltar. E se você quer realmente ver isso, não esquece de deixar muito like pra ter muita sorte e se inscrever no canal.